E aí galera do YouTube, vamos fazer hoje um vídeo de bike check. Bora! Então, eu não lavei a bike para fazer esse vídeo. Então vamos começar por aqui por trás mesmo e a gente vai indo. Ó, o câmbio é da PIC. Será que eu não sei? O pneu é um pneu balão pequeno, 20 da motocross, 22, né? Aquelas bosta ali. Essas bosta aqui. Os aros era 20. Freio é da Flame. Disco normal, tá? Vamos pra cá. Bom, vou aqui lá pro quadro. O quadro é da Fischer. Fastboy Fischer é desse quadro. E vamos pra mola. A mola é da Danger. O banco é de uma Totem, Sandra Weider. As manetes eu não sei. Os freios eu tinha comprado, botei diferente, que eu não sei também. Esse daqui tá estragado. Esse daqui também tá estragado. É o amortecedor, é o normalzinho que vem de fábrica mesmo. Bom, aqui agora não me lembro o nome, mas a de marca é Boão. A marca do Boão. Ele é original de fábrica mesmo. Eu não troquei. Ó, de trás, mesma bosta? Não, não é a mesma bosta. É diferente esse. Não, é bom também. É Boal, não é Boal. O banco. Não, o banco já falei. Canote é da original de fábrica. Tem esse negocinho aqui. Tirei todos os adesivos. Troquei as manetes. Troquei esse daqui o ano passado. Eu caí e quebrei o braço. As manetes também troquei. Esse desse lá também troquei. Tudo trocadinho. E o vídeo acabar assim, ó. Top, viu? Então, deixa o like, se inscreva aí no canal. Tchau, fui!